Microfone, não eu. Ah. E eu fazendo, tá mandando? E eu fazendo fica parecendo mais velho assim, fica meio chato, né? Imagine eu falando, e aí galera? Bom pessoal, a gente está aqui no colégio Helena Collodi com o diretor do colégio, o professor Adão, para descobrir o que está acontecendo aqui. Diz aí, professor, o que vai rolar hoje aqui? Hoje, nesse sábado letivo, dia 25 de junho, isso, acontece na escola, das 8 ao meio-dia, uma atividade cultural em parceria com a Coacol, batalhas de rap, cantorias, um espaço para os artistas locais e os artistas do nosso colégio. Também vai acontecer roda de capoeira, vem aí de contenda, um micro-ônibus, trazendo vários capoeiristas de toda Curitiba para vir a brilhantar e também estimular os nossos alunos a participar do esporte, né? Opa, que legal! Então, aí galera, acompanha aí, vamos ver o que vai rolar. Obrigado, diretor, por abrir espaço aqui no colégio. Tamo junto. Seja por isso. Obrigado. Valeu. Obrigado. Estamos aqui com o professor, professor mestrando eu chamo? Professor. Estamos aqui com o professor Morcego, que veio incrementar, prestigiar o evento aqui. O que o senhor está achando do evento aí, professor? Tá muito bom o evento, né? A gente veio aqui para ajudar o professor Paulista, porque sem ajuda a roda fica pequena, né? Aí como a gente incrementa mais, daí os pais, os alunos, eles ficam mais à vontade de treinar, né? Passando aí, já que você falou dos pais, dos alunos, para quem vai ver depois, fala aí da importância da capoeira nas escolas, na qualidade de vida das pessoas. Pois é, a capoeira, ela influi muito na educação da criança, na disciplina, no desenvolvimento físico, né, mental delas, e elas aprendem também a respeitar muito os pais, sabia? Você veio de longe, de Ivaiporã, é isso? É. Eu sou de Ivaiporã. Daqui em Ivaiporã dá 400 quilômetros. E a academia de vocês é lá? A gente tem também o grupo Nossa Ginga também. Uhum. A gente tem lá com vários projetos. Tem o Centro da Juventude, o Projeto Renascer, tem o Projeto da Casa Vivência. Tudo em Ivaiporã. Legal, e dividindo isso com o pessoal aqui de Colombo. A gente sempre tá dividindo. Curitiba, Maringá, São Paulo, Rio de Janeiro. Legal. E Nossa Ginga está em todos os lugares. Queria aqui, em nome da população de Colombo, agradecer a sua presença. Valeu. Obrigado. Vamos dar um joinha para a câmera para facilitar a edição. Beleza. Obrigado, professor. Obrigado. Até mais. Estamos aqui com o professor Paulista, que vai desenvolver um projeto de capoeira aqui na escola. Conta aí, professor, como vai funcionar? Bom, a princípio, o meu projeto é social, aberto para toda a comunidade aqui de Colombo, bairro Jardim Monza, Colégio Estadual Helena Collodi. O trabalho, como já foi falado, é de capoeira, mas nós vamos agregar no decorrer do tempo o Muay Thai e o MMA junto. A gente tem várias pessoas do grupo instruída para essas atividades, tanto da capoeira como do Muay Thai e o MMA. E eu vou estar aqui todo sábado, a partir das 9 até as 11. Estou chamando os pais da região, pais de alunos, alunos do colégio, os moradores, circo vizinhos aqui do bairro Jardim Monza, em Colombo. Esse é o nosso trabalho e eu represento o Centro Cultural Nossa Ginga. Então, estamos aqui todo sábado. Legal, professor. E as pessoas interessadas, procuram o colégio, procuram você? Isso, boa pergunta. As pessoas podem se dirigir no Helena Collodi, esse colégio estadual, vim falar direto com o professor Adão, que é o diretor da escola. Ele vai passar as instruções e os horários na qual eu estarei aqui ministrando essas aulas. Perfeito. Você é aqui de Colombo, né, professor? Sou morador de Colombo, meus filhos estudam aqui, um nesse colégio, o outro em outro colégio que eu também dou aula em Colombo, no Caique também, para criançadinha menor. E estamos aí, morando e trabalhando pela nossa comunidade. Eu achei bonito de ver, você trouxe galera de vários lugares aqui, né? Então, eu tive aí o norte do Paraná, o professor Morcego de Ivaiporã, tive o professor monitor Xuxa de Contenda, o pessoal de Curitiba, de todas as regiões, Araucária, todos presentes. Essa é a união que a capoeira faz. Todos aí em prol de um só objetivo, que é jogar capoeira, manter a disciplina, a cultura e virar os lutadores aí das periferias. Perfeito, ficamos orgulhosos de ter você aqui com a gente. Obrigado, professor. Dá um joinha lá pra... Valeu, cara, ficou bonito. Obrigado. Obrigado.
A benção, meu papai, a benção. Maculelê é o rei da valentia. Oh, boa noite pra quem é de boa noite. Oh, bom dia pra quem é de bom dia. A benção, meu papai, a benção. Maculelê é o rei da valentia. Estamos aqui com o Adriano, o Tizil. A gente se assustou até um pouco com aquele momento ali do maculelê. Você podia explicar pra gente o que, que é aquilo, como é que funciona, por que, que isso está junto com a capoeira? O maculelê, ele é uma dança, ele é uma luta típica da escravidão, usado pelos negros, junto com a capoeira foi criado, com a manifestação de que os escravos na época não podiam usar as suas armas. Então eles usavam as grimpas ou os pedaços de cana-de-açúcar para demonstrar essa luta que tem na África há muitos anos já. O maculelê, aquele maculelê que a gente demonstrou ali, é um maculelê mais cultural. Parte cultural. Então a gente teve a parte de parafugia, que foi onde que os atletas acabaram cuspindo fogo, uma cena, uma encenação. Perfeito, legal. E vocês fazem isso preservando até o folclore, preservando a história. Mas seria bom, como as pessoas vão assistir depois, seria bom avisar os meninos para não fazerem isso sem supervisão, não tentar isso em casa? Procura, eu sei que vocês gostam, vão querer aprender. Procura uma academia, procura uma escola, onde que tem um profissional para te explicar como é que funciona. Perfeito, procura o Tizil lá, que ele mostra como é que funciona. Eu queria agradecer a vocês por manterem vivo o maculelê e agradecer por vocês terem vindo de longe aqui para o nosso colégio aqui em Colombo. E obrigado, cara. Vamos dar um joinha para a câmera lá para facilitar a edição. Obrigadão, cara. Valeu, obrigado. Estamos aqui com a escritora Naira e o seu filho... Estamos aqui com a escritora Naira e o seu filho Vitor Félix, é isso? Ilustrador? Naira, o que, que você acha, qual a importância de se cavar espaços como esse para mostrar a arte? Muito importante. Na verdade, eu comecei a escrever na escola, eu tinha 14 anos. E eu guardava os meus planos porque não sabia exatamente o que fazer com eles. E mostrar para o aluno o espaço que ele pode mostrar a arte dele. E de repente, mais tarde, ele está realmente fazendo uma exposição, publicando escritos. É muito importante. Legal, você começou dentro da escola e hoje você está dentro de uma escola tentando levar os outros a seguir o seu caminho. É mais ou menos por aí? Isso mesmo. A gente tem alguns projetos aí para vir trabalhar com alunos e eu espero que dê certo. Show. E o nosso grande ilustrador? Você parece até que já tem encomenda para ilustrar livros, é isso? Certo. Vou ilustrar para a Maria Morgolin, lá de Santa Catarina, um livrinho de poema para crianças. Que show, cara! E essas ilustrações todas são suas, é isso? São. Que legal. A sua inspiração é a sua mãe, é os desenhos? O que você se inspira para fazer seus desenhos? A vida real ou imaginário. Show. Bom, estamos aqui com mãe e filhos, artistas colombenses. Assassinatos. Nosso rap é pesado, calado, não fico perante a situação. Valeu, obrigadão, gente. Valeu. Obrigado. Assassinatos são militante na cena. A mentite de não sei. É pra debater. Argumento sempre tem. Polícia, político, lixo do
clube é do saco. Formação de quadrilha, crime, assassinato. Nosso rap é pesado, calado, não fico perante a situação. Não tenho partido, odeio política e toda a corrupção. Apetite de ruído. Tirar o pobre da miséria, eu tô só miserável e no iludido. Apartheid social, cês não vê? Cês não sabe. Invade sua casa, dá tapa na cara, joga o negro atrás das grades. Por isso que hat, neonazi, enforcando meu. E aí, Rogério? E aí? Grande Rogério, sempre presente nos movimentos. O que você tá fazendo aí, cara? Fazendo uns puffs de pneu, porque a ideia seria a oficina de arte, né? Já apareceu alguns alunos, né? E é legal para deixar um legado, né, no colégio. E a ideia é acender aquela faísca, né, da cultura, da arte, né, da cultura multifacetada, né? Pois é, a gente estava conversando em off ali, você falando da ideia dos sábados fazer um movimento lá, é essa a ideia? A ideia é todos os sábados ali do ladinho do Terminal do Maracanã, no calçadão onde eu pintei o muro do Colégio Lacerda, para estar fomentando a cultura, trazendo os artistas. O que está faltando em Colombo é arte de rua. Quase não existe arte de rua. Não existem artistas se apresentando na rua aqui em Colombo. Também reforço aqui o convite, né, aos artistas que quiserem vir ali no entorno do Terminal do Maracanã, a gente que está fazendo movimentos culturais itinerantes ali em volta do terminal do Alto Maracanã. Começando ali pelo calçadão ali. Você pode ser um músico, pode ser um artista plástico, um contador de histórias. Se não souber fazer nada, você deve saber assobiar pelo menos. Então, venha subir, a gente vai tentar puxar uma tomada ali para quem quiser, os violeiros que quiserem vir, disponibilizar uma caixa de som, entendeu? E só os sábados, né? Todos os sábados, né? Contanto que não esteja chovendo, né? Se não estiver... A chuva não propicia. Aí é sem chance, né? Eu estava conversando com o Guerreiro agora há pouco e ele falou da falta de equipamento público para a cultura acontecer. Talvez esse caminho que você está propondo seja o ideal. Você primeiro faz a cultura acontecer para ver se o equipamento aparece em volta, é isso? É, porque eu vejo que Colombo não é só essa gestão, mas em todas as gestões. Não vamos só dizer que essa gestão é negligência em relação à cultura, mas praticamente todas as gestões em Colombo não tem essa dinâmica de cultura, de referendar as artes, os artistas. Então, assim, fazer o contrário realmente. Primeiro fazer os eventos e depois, quem sabe, trazer a gestão pública para que venha. E vai ser bem-vinda, com certeza. Tanto essa gestão quanto outra que vier, ou se vai permanecer a mesma, não importa. Portanto, que a prefeitura se engaje nesse movimento. Porque é a cultura que traz paz. Que nem dizia Nicolas Zairichos, né? É onde a cultura há paz e aonde há paz a cultura, né? E é para debater, argumento sempre tem. Polícia, político, do mesmo saco. Formação de quadrilha, crimes, assassinatos. Nosso rap é pesado, calado, não fico perante a situação. Não tenho partido, odeio política e toda a corrupção. Apetite de Hussein, pode até achar extremista pra okay. Fazer revolução. Bom, estamos aqui com o Guerreiro, que acabou de mandar ali suas músicas. Me diz aí, o que você acha? Qual é a importância de eventos como esse pro município? Cara, esse evento aqui é o Sarau Cultural, né? A importância é muito grande, porque o artista do município, da região, às vezes não tem espaço nenhum, ou muito pouco espaço para divulgar o seu trabalho. Aí chama a comunidade, a galera vem, conhece o artista, conhece o trabalho do artista, a comunidade se agita, aquela criança que está vendo se empolga e também vai caminhar pelo caminho da arte. É sempre bom, é muito importante, sem dúvida alguma. Legal, cara. Para quem não sabe, o Guerreiro é morador de Colombo, tinha até pouco tempo um programa numa rádio em Pinhais, uma cidade que a cultura está lá aflorando, e também trabalha no iluminador do Teatro Guaíra, lá em Curitiba. Você, com a visão um pouco mais ampla do que acontece de cultura nesses três municípios, o que você acha que precisa, ou que está acontecendo, ou o que falta para a cultura de Colombo acontecer? Olha, eu, na verdade, eu acho que a cultura de Colombo já acontece, né? A gente tem muita gente boa fazendo arte em Colombo. O que eu acho mesmo, de verdade, o que falta, assim, eu não acredito que o governo municipal, estadual, União, tenha que apadrinhar artista. Eu só acho que tem que dar a condição, os instrumentos, para que o artista possa se manifestar. A cultura em Colombo, como em Pinhais, como em Curitiba, na região metropolitana, no Paraná, tem, e bastante.
O que a galera precisa apenas é dos instrumentos, do espaço e de um apoio, equipamento público, essa palavra. E ter acesso, porque gente fazendo arte tem bastante, cara. Então, aos montes. Tem o grande guerreiro aqui. Ah, o guerreiro faz a sua ínfima parte, sim, mas faz também. Guerreiro, queria agradecer a disposição, você ter vindo aqui, ter mandado o seu show e principalmente pelas suas palavras aí, pelo incentivo ao pessoal daqui. Valeu, meu grande amigo. Obrigado, Silvio. Deixa eu fazer um depoimento aqui então. Ó. Diga lá. Eu quero dizer que o que você faz, que vocês fazem com a Coacol é uma coisa muito legal. Isso já é uma grande ajuda para os artistas aqui de Colombo e quiçá os olhos dos governantes do município se voltem para isso e fazer um trabalho com seriedade mesmo, porque o que importa pro artista é isso, cara, a gente que o ajude a divulgar seu trabalho, não precisa dar cachê, dinheiro pro artista, o artista tem que ir atrás disso, mas se ele tiver espaço para divulgar sua arte, já é muito legal. E aliás, eu quero agradecer a iniciativa da Coacol, porque para nós é um grande canal de abertura aí. Parabéns. Valeu. Valeu, meu amigo. Beleza? A tua saudade corta como um aço de navalha. O coração fica aflito, bate uma outra falha. E os olhos se enchem d'água. E até a vista se atrapalha. Miserável, no iludido, apartheid social, cês não vê? Cês não sabe. Invade sua casa, dá tapa na cara, joga no negro atrás das grades. Whisky hat, neonazi, enforcando mendigo, tacando fogo em índio, expulsando os nordestinos. O inimigo não dorme, o inimigo não descansa. Pega as armas, se levanta e corre atrás de vingança. Sou militante na cena, apetite de Hussein. Se vier pra debater, argumento sempre tem. Polícia, político, lixo do mesmo saco. Formação de quadrilha, crimes, assassinatos. Sou militante na cena, apetite de Hussein. Se vier pra debater, argumento sempre tem. Polícia,